Este projeto deve ser realizado com a supervisão dos pais ou de um adulto para garantir uma experiência segura e agradável. Que lindo dia para a ciência. Certo, vamos ver. Sammy, onde você vai? Tomar um banho, é claro. E por que você está usando esse avental de cientista? Que avental? Esse avental? Não, você está enganada. É um roupão de banho. Olha só. Bem, tudo bem. Ela já foi embora? Ufa! Vamos ver. Apertando. Experimento 1, 2, 3, 4. Um caderno científico. Na verdade, o objeto de experimento parece um caderno escolar comum. A propósito, sempre tive curiosidade de saber quantos cadernos um aluno usa durante um ano letivo. Conte para mim nos comentários. Eu quero ler sua resposta. Então vamos voltar a este caderno. Vamos acabar de cobri-lo com um líquido especial. Uau! Suzy, como você chegou aqui? Bem, eu o segui e vim pra cá. O que é isso? Uau, quanta coisa legal! Não, abaixe isso! Aqui, pegue isso e siga as instruções à risca. Muito bem. Interessante. Certo. Enquanto a Suzy está ocupada, vamos continuar. Eu não entendo como ela conseguiu entrar num laboratório secreto. Eu uso uma senha e coisas do tipo. Sua senha é doce. Todo mundo sabe disso. Estou cobrindo o caderno com líquido especial. Oh, Sam, há um monte de doces. Onde? Estou indo! Sam vai ter uma grande surpresa. Parece que acabaram os doces. Vou continuar. Aqui. Preciso cobrir bem a superfície para ter certeza de que o experimento é um sucesso. Aqui e aqui. E agora vou deixar secar. Vamos colocar este aqui e esse aqui. O que está acontecendo aqui? Bem, eu dei uma arrumada aqui. Surpresa! Arrumada? Tudo estava em seus lugares. Não vou encontrar nada agora. Pelo contrário, Sam. Eu coloquei tudo em ordem. Está mais fácil de encontrar agora. Aqui está o seu novo caderno. É bem legal, né? Fantástico! Como? Eu não entendo. Bem, você acabou de cobrir o caderno com tinta termocrômica. Só isso. Termo o quê? Termocrômica. Ela muda de cor quando você toca nela. De onde veio essa tinta? Bem, talvez alguém a tenha trazido. Eu me pergunto se esse alguém se chama Suzy. Pode ser. E esse alguém arruinou a pureza do experimento. Eu tinha tudo planejado. Agora nunca mais vou receber o grande prêmio de ciência Slimestein. Claro que vai, eu te ajudo. Aqui, vamos pegar isso. E isso, claro. E esse é pra mim. E nós vamos fazer uma caneta líquida. Uma caneta líquida? Sim, olhe. Vamos tirar o tubo de tinta, depois colar a abertura. Assim.
Você tem um conta-gotas ou algo do tipo? Um conta-gotas? Bem, claro. Eu não sei. É algo meio estranho. Ela está agindo como se fosse dona do laboratório. Bem, vamos ver. Então, o que é que a Suzy está fazendo por lá? Tudo bem. Conta-gotas, aí está você. Aqui! Ótimo! Olha, eu até já etiquetei tudo para deixar tudo mais científico. Disso eu gostei. Aê! Agora eu vou pingar um pouco de tudo em água. E agora vamos pôr um pouco de glitter colorido. Assim. E colocar o tubo de tinta de volta. E voilá! Fiz uma caneta assim pra mim também, mas com glitter diferente. Olha como elas ficaram lindas! Essa caneta é boa o suficiente para anotar os resultados do experimento. A propósito, eu ia fazer outro experimento. Gostaria de ser minha assistente? Se eu gostaria? É claro! Então traga a caixa com as canetas dessa prateleira. Uma caixa com canetas? Isso. Você sabe o que são canetas, não? Sim, mas eu usei todas elas para criar as canetas líquidas. O quê? Como você pôde? Eu ia fazer o robô de canetas mais legal do mundo. Agora está tudo arruinado. Desculpa, Sammy. Quer ficar com a minha caneta líquida também? Pessoal, talvez vocês possam me ajudar. Deem alguns likes ao Sam para animá-lo. Uns 3.000 podem deixá-lo feliz. Oh, Sam, espera! Nada pode me animar agora. Um projeto desses, tudo arruinado. Agora vou ter de arranjar um novo plano. Certo, já tenho um caderno. Vou pegar uma caneta. Vamos ver. O que você está escrevendo? Deixa disso, Sammy. Não faz assim. Aqui. O que essa coisa está fazendo em um lugar tão sério como um laboratório? Deixa eu te mostrar. Não! É só um marcador. Deixa eu te mostrar como se faz. Talvez em uma cor diferente? Ei, faça um amarelo. Muito bem. Vamos pegar um marcador amarelo e desmontá-lo. Bem, até que é um pouco científico. Agora, vou espremer a tinta do marcador aqui dentro. Assim. Ei, Sammy, você tem um pouco de álcool? Álcool? Bem, é claro. Todo laboratório tem. Eu sei que estava aqui em algum lugar. Ai, que confusão! Aqui está. Ufa! Demorou, mas encontrei. Obrigada. Vamos colocar aqui. Agora, só temos que encher um vidro de esmalte com isso. Com cuidado. Ainda bem que você tem todo esse material no laboratório. De que outro jeito eu faria meus experimentos? Eu preciso ter essas coisas. Pronto! Agora você pode destacar qualquer texto importante com uma simples e elegante pincelada. E chega de marcadores sem graça. Obrigado, Suzy. Ouça, e o que eu devo fazer com os marcadores comuns agora? Eu tenho muitos deles. Mas eu não quero usá-los agora. Eles são tão chatos. Sem problemas. Vamos fazer um incrível marcador de arco-íris. Bem, você pode tentar. É fácil. Olha, vamos pegar um marcador amarelo e também um rosa e um azul. E pressionar cada um deles na ponta no marcador amarelo. Está vendo? Você tem um arco-íris. Quando se mistura com o amarelo, o rosa fica laranja e o azul fica verde. Sim,
científico. Claro, eu fui infectada com ciência por você neste laboratório. Vamos testar o nosso novo marcador. Assim. Uau! Aprovado! E mais uma vez. Já chega, já chega. Ótimo! Já que você me mostrou todos esses experimentos interessantes, também vou te mostrar uma coisa. Espere aqui. Tudo bem. Socorro! O que é isso? Assustada, hein? Estas são apenas bolas anti-estresse. Mas você pode fazer suportes para canetas muito legais e um montão de outras coisas para deixar tudo arrumado. A propósito, esse é o meu próximo experimento. Que interessante! O que eu preciso fazer? Cortar este pequeno laço. Está bem, mas eu preciso da sua ajuda. Não se preocupe, eu ajudo. Assim? Isso! Parece uma bolsa engraçada. Não é uma bolsa. Agora ponha isso dentro. Com cuidado. Muito bem. Uau, é tão fofo! Não, não é fofo. É um item muito importante para manter as coisas arrumadas. Fantástico! Eu preciso fazer mais. Eu nunca devia ter te dado essas coisas. Ah, vamos lá, eles ficaram incríveis! Já sei, Sammy. Agora eu vou ficar aqui e criar junto com você. Você vai precisar de bastante fôlego para fazer essa pintura de sopro. Mãos à obra! Você vai precisar de um canudo e algumas outras coisas das gavetas malucas. Um papel. Um copo plástico e uma escova. E tinta também. Agora, para fazer uma pintura de sopro igual a essa aqui, misture um pouco de água na sua tinta. Ela vai ficar bem aguada. Agora pegue a sua tinta e faça um borrão no meio do papel. E agora use o canudo para soprar pontas espetadas na volta toda. Ótimo! E a melhor coisa em soprar tinta é que você pode transformar o borrão no que você quiser. Eu vou transformar esse borrão num monstro. Vamos fazer olhos nele. Incrível! Agora vamos tentar outro, mas com outra cor de tinta. Primeiro, desenhe um rosto, mas sem nenhum cabelo. Agora, com cuidado, use o pincel para colocar algumas gotas de tinta em cima da cabeça dele.
Agora, com o canudo, sopre pra cima e vai ficar um penteado bem engraçado. O cabelo dele é espetado igual o meu. Agora vamos fazer outra coisa. Vamos fazer um porco-espinho, mas dessa vez usando uma cor completamente diferente. Agora coloque tinta atrás da cabeça do porco-espinho. Pegue o canudo e sopre um pouquinho mais. Continue colocando tinta até ficar contente com sua pintura. Os espinhos do meu porco-espinho parecem bem pontudos. Ainda bem que ele é de mentirinha. Oi, Mr. Maker! Você é o melhor cabeleireiro que eu já tive! Ei, espinhoso! Volte aqui! Quem está roncando? Essas são as formas. Elas estão dormindo. Eu tive uma ideia. Vamos acordá-las. Acordem! Agora está na hora de brincar. Hora de brincar. Uou! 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 Uma forma que eu sou! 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 Eu sou um círculo. Eu sou um triângulo! Eu sou um quadrado! Eu sou o retângulo. Uma forma que eu sou! Eu sou um círculo. O que está escondido nos círculos? Você consegue ver o que é? É uma galinha e um pintinho. Muito bem, círculo. Está na hora de voltar para a prateleira. Essas formas são incríveis! Hora do Minuto da Arte! Hora do Minuto da Arte! Está na hora do Minuto da Arte! Muito bem, hoje nós vamos fazer um bicho na vasilha. Bom, um bicho na vasilha é um bicho de olhos esbugalhados que tem uma casinha só dele. E para fazer um bicho na vasilha, você vai precisar de uma vasilha plástica com tampa. Como essa aqui. Tesoura, caneta e massinha. Uou! E é claro, a cartolina branca. Eu não posso me esquecer da cartolina branca, não é? Então, você acha que dá pra fazer um bicho na vasilha em apenas 1 minuto? Nem pensar! Verdade. Então vamos descobrir. Eu vou ter que fazer tudo bem depressa, mas não se preocupe que eu te digo de novo como se faz tudo no final. Você está pronto? Respire fundo. Depressa! Certo. Pegue a massinha e comece fazendo uma bola. Enrole, isso mesmo, enrole. E lá vai. Deixe da forma que você quiser. Eu vou fazer o meu dessa forma. Vamos lá, pronto.
Isso, um corpo bem grande. Agora eu vou pegar a cartolina para desenhar os olhos. Eu vou fazer um olho. E agora eu vou fazer o outro olho. Pronto, certo. Agora, com cuidado, pegue a tesoura para recortar os olhos desse jeito. Muito bem. Ei, toma cuidado! Eu estou tomando cuidado, Cuco. Você não precisa se preocupar. E você aí de casa não precisa recortar tão depressa assim, porque a tesoura pode machucar, lembra? Isso mesmo, dando a volta. E quando os olhos estiverem recortados, coloque os dois no seu bicho, assim. Uou! E depois, coloque o seu bicho dentro da sua vasilha. Consegui! Quase não deu, hein? Eu nem acredito! E se você tiver mais do que 1 minuto, você pode colocar um cabelo de lã no seu bicho. Ficou legal! E você pode fazer um bicho diferente. É só usar toda a sua imaginação. Você pode usar massinhas de cores diferentes e colocar quantos olhos quiser. Agora você tem um bicho na vasilha só seu, feito num minuto. Lindo! Agora vamos ver tudo de novo como se faz. Vamos voltar para o início e ver tudo outra vez. Modele a massinha na forma que você quiser que o seu bicho tenha. Desenhe os olhos na cartolina. Recorte os olhos com cuidado e coloque-os no seu bicho. Depois é só colocar o bicho na vasilha e pronto! Que tal você tentar fazer tudo isso num minuto? Olá, Mr. Maker! Adivinha só o que vamos fazer hoje? Oh, eu ainda não sei. Então vamos descobrir. Eu sou laranja. Eu sou roxo. Eu sou preto. Eu sou azul claro. É um peixe. Muito bem, pessoal. Até a próxima. E agora está na hora de enquadrar. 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 Dá só uma olhada nisso. Esse é um rabisco de lã. Ele é bem fácil de fazer e fica tão bonito que você vai querer enquadrar. Para fazer seu rabisco de lã, você vai precisar de um pedaço comprido de lã, cola branca e tinta. Mergulhe a lã numa vasilha de cola igual a essa e coloque-a num pedaço de papelão. Agora divirta-se à vontade fazendo um desenho com ela. Quando estiver seco, ele vai ficar assim. Depois pinte as formas que a sua lã criou. Você pode usar tinta, canetinha ou até mesmo guache, ou então cola e glitter. Chacoalhe um pouco e depois que você limpar, vai ficar perfeito. Você pode fazer uma porção de rabiscos de lã iguais a esse. Você pode variar cores e formas o quanto quiser. Esse é um jeito interessante de fazer um desenho diferente. Agora tudo o que falta fazer é enquadrar. Incrível! Eu adoro fazer desenhos usando coisas diferentes. Então, vamos fazer um desenho usando botões.
É um ônibus! Podem entrar! Como seria incrível se eu fosse um rei. Eu, o rei, ordeno neste exato momento que todas as pessoas do mundo comecem a criar coisas incríveis. Obrigado! Obrigado! Se eu pudesse... Eu vou te dizer uma coisa. Eu acabei de ter uma ideia. Você quer ser rei ou rainha? Bom, essa é a sua chance de fazer uma coroa. Mãos à obra! Você vai precisar de algumas coisas das gavetas malucas! Um pedaço comprido de cartolina. Fita adesiva. Papel alumínio. Bolas de algodão. E joias autocolantes ou papel colorido. Uau! Para fazer a sua coroa igual a essa aqui, primeiro verifique se o seu pedaço de papelão consegue fazer a volta toda da sua cabeça e ainda sobra um pedacinho. Aqui, tá vendo? Isso, a minha tá certinha. Perfeito. Agora, desenhe alguns triângulos em toda a volta na parte de cima da sua cartolina. Essas vão ser as pontas da coroa. Depois pegue a tesoura e recorte. Mas tomem muito cuidado porque as tesouras podem machucar. Se você achar isso difícil, pode pedir para um adulto te ajudar. Agora, cubra toda a sua coroa com cola. E agora, cubra tudo com um pedaço de papel alumínio. Assim. Dobre o papel alumínio ao redor da sua coroa. Assim. E não se preocupe se aparecerem alguns pedaços da cartolina, porque dá para esconder todos os defeitos com outros pedaços de papel alumínio. Na verdade, dá até para fazer a coroa inteira desse jeito. Agora vire do outro lado. Pronto. Não ficou bonita? Vamos colocar cola em toda a base da coroa. E colocar um pouco de algodão em cima dela. Agora está na hora de colar algumas joias. Ou fazê-las com papel colorido. Bem colorido. Mas eu acho que por enquanto é melhor ficarmos com as joias. Agora, para o próximo passo, você pode precisar da ajuda de algum adulto. Para servir direitinho, enrole a sua coroa na sua cabeça. Desse jeito, tá vendo? Depois, segure na posição certa. Pronto. Pegue a fita adesiva e cole juntinho. Pronto. Ótimo. Agora você pode reinar! Eu sou o rei de todas as artes. E agora eu ordeno que você comece a fazer arte.